Como vai a senhora? Ai, não me chame de senhora, me chame de você. Desculpe, mas me pediu para chamá-la assim quando eu era criança. E assim continuarei chamando. Mas agora as coisas são diferentes, Matias. Tudo bem. Espero que com o tempo possa me tratar com menos formalidade. Bem-vindo à sua... à nossa casa. Obrigado. Bom, está faltando uma irmã, não é? É. Cadê a Roberta? Não sei por que não desceu, mas eu vou avisar que você chegou. Não, mãe, deixa, eu vou. Não, filha, você cuida do champanhe para nós podermos brindar o retorno do Matias. Bom, então vem, Matias. Vem, fica à vontade, vem cá. Por favor, vamos lá. Pai, você tem que falar pra ele passar por esse lado. É a nossa tradição. Quando alguém chega de viagem, passa por aqui. Você engordou um pouquinho, hein? Ele tá forte, né, tio? Comeu muita proteína. Esta não voltará a ser sua casa, mesmo tendo retornado. Agora tudo isso é meu. E você não passa de um intruso. Eu vou me encarregar de que isso fique bem claro, Matias Monterrúbio. Cheguei. Maldito lugar. Fica no quinto dos infernos. Bom dia, Rafael. Quer alguma coisa, senhorita? O que você fez com o meu celular? Eu? Nada, senhorita. Peraí, como nada? Se ontem estava bom e hoje não funciona. E hoje, exatamente hoje, eu não posso ficar sem celular. Fala, o que você fez? Nada. Responde, fala logo! Ai, sai daqui, seu imprestável. Eulália! Eulália! Fecha! Por isso eu estou aqui. Pra te dizer pessoalmente que a Roberta não vai fugir com você. Ah, quer parar com essa história? Ela me ama. Ela está muito longe de te amar. De querer se casar com você e muito menos de vir morar aqui nesse lugar imundo. A Roberta me ama. A senhora e seu marido é que não querem que eu me case com ela. Ou seria só a senhora? Porque eu acho que o seu Gonçalo não me considera tão pouca coisa como a senhora. Claro, se deu ao trabalho de vir aqui... Isso vale mais que mil palavras. Sim, concordo com você. Você é mesmo muito pouca coisa para minha filha. Eu acho que você é um vigarista e quando trabalhou na empresa do meu marido, percebeu o que podia conseguir conquistando a minha filha. Pra mim, o seu dinheiro não importa. E a prova é que eu consegui vencer por mim mesmo para mostrar isso. Ah, olha, Rafael, para mim você não precisa provar nada. Você não é o que eu pensava para minha filha. E sei que, felizmente, a Roberta já raciocinou e se deu conta do erro que ia cometer. Por isso, ela me pediu que eu te entregasse isso. Não acredito. Não acredito e não vou ler uma carta que provavelmente a senhora obrigou a escrever. Eu tenho certeza do amor da Roberta. E isso me basta. É o que me importa. Bom, se não quer ler essa carta, então comprove que o que eu disse é verdade. Anda, fala com a Roberta no celular. Roberta, deixe seu recado. Tchau. Caixa postal. Bom, dá caixa postal porque a Roberta não quer falar com você. Não quer saber mais nada de você. Por isso me pediu que eu viesse aqui pra terminar tudo com você. Não, a Roberta não é nenhuma covarde. E se quiser terminar comigo, vai ter que dizer isso pessoalmente. Eu só vou acreditar se escutar dela mesma. Bom, muito bem.
Então escute isso. E o que vai acontecer quando Rafael souber que você mentiu? Que você não ama como ele te ama? Que ele deixar o trabalho para se estabelecer sozinho e ser digno de você foi tudo invenção sua? Que jamais falou com seu pai sobre se casar com ele? Você sabe que eu inventei tudo isso porque nossa relação começou como um jogo, como uma meta. Eu queria testar se o Rafael era capaz de dar a vida por mim. Se podia se ligar em mim, apesar de ser amigo da Renata. Pois é, mas se ele souber de todas as suas mentiras, eu não quero nem pensar no que vai acontecer. Porque ele pode se sentir traído, tá? E todo esse amor pode se transformar em ódio. Não. Vai dar tudo certo, porque o Rafael nunca vai descobrir a verdade. Agora você acredita? Ai, aceita, Rafael. Minha filha brincou com você todo esse tempo. Por isso, esqueça a Roberta e a família Monterrubio, para a qual você sempre foi e será um Zé Ninguém. Ela tá demorando. Empresas Monterrubio, boa tarde. Ela já deve estar chegando. Boa tarde. Pode me transferir pro seu Gonçalo? Sim. Não vai dar pra esperar, né? Ah, estou esperando por você, Renata. Chegou. Ali. Tudo Olá, bem? Boa tarde. Boa tarde. Sim. Olá. A Renata tá aí? Passa pra ela. Me transfere pra ela e depois localiza o seu Gonçalo, por favor. Eu tenho uma coisa muito importante pra mim. Me dá isso! Me dá esse celular! Renata, desculpe. É pra você. Me dê licença. Sim, um minuto, por favor. Claro. Obrigada. Perguntou pelo seu Gonçalo e depois por você, mas parece urgente. Alô? Alô? Quem fala? Alô? Nunca deveria ter feito isso, Rafael. Nunca! O que eu não devia ter feito? Ter gostado da sua filha? Ou ter arrancado a máscara de vocês duas na frente do seu Gonçalo e da Renata? Nenhuma das duas coisas! E agora o que vai fazer? Vai atirar em mim? Isso resolveria tudo, não? Morto, um cão não pode mais morder. A senhora é pior do que a Roberta. E nem que seja a última coisa que eu faça, o seu Gonçalo vai saber o tipo de filha e de esposa que ele tem. Você não vai dizer nada. E não se atreva a fazer nada contra mim ou minha filha. Ou eu juro que não vai viver pra contar. Vai atirar em mim? Pois fique sabendo que nem a senhora, nem ninguém vai voltar a me intimidar nessa vida. E ninguém, ninguém vai me deter pra que a verdade venha à tona. Desligaram. Quem era? Não prestei atenção. Era um homem. Parecia desesperado. E o registro mostra número desconhecido. Por isso não pude retornar a ligação. Bom, então era um homem. Era sim. E queria falar com seu pai ou com você. A voz me pareceu familiar. Desculpa, Beth, mas nessas horas eu acho que você tem que prestar um pouco mais de atenção. É, Renata, perdão. Não, tudo bem. Tenta se lembrar e se reconhecer a voz ou lembrar o nome e me liga, me avisa. Mas é claro. Tá bom. Eu aviso sim. O meu pai mandou pegar as chaves do carro do Matias. Ah, cadê? Tá. Elas estão aqui. Obrigada. Me disseram que ficariam te esperando no estacionamento. Uhum. E se voltar a ligar, liga pro meu celular. Uhum. Ele tá comigo. Liga pra mim na hora, tá? Não foi minha culpa, não, não. Você me obrigou a fazer isso. Ninguém vai me culpar por isso, não, não, não. Ninguém vai me culpar por isso, não. Não.
Assim vai parecer que você fez isso. Não é. Olá. Tem alguém em casa? Rafael? Eu posso entrar? Rafael? Rafael, eu vim te procurar, mas não o encontrei. Vou deixar o recibo do depósito, mas quero comemorar com você. Agora que somos sócios, me avise quando voltar. Augusto.